Uma mulher é surpreendida pelo ex-marido na porta de casa ao retornar de uma festa durante a madrugada. A PM é chamada após a vítima gritar por socorro no Novo Oeste. Veja. A foi chamada para atender um caso de violência doméstica na madrugada desta quinta-feira, ali no Novo Oeste. Por volta das 2 horas da manhã, uma mulher ligou desesperada no batalhão da Polícia Militar, relatando que o ex-companheiro estaria na residência dela tentando matá-la. A rádio patrulha foi até o local, mas devido à escuridão, o criminoso conseguiu fugir sem ser visto. A Polícia Militar fez rondas pelo local e não conseguiu localizar o autor. A mulher foi aconselhada a buscar a DAM, a Delegacia de Atendimento à Mulher, para registrar o boletim de ocorrência, já que ela não quis acompanhar os policiais militares até a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário. Este não foi o primeiro caso em que o homem teria ido na residência ameaçar a ex-companheira por ela não querer reatar o relacionamento com ele.